Alô, meus amigos, saudações alvinegras e um abraço para você que está nos acompanhando nesse exato momento aqui no canal do Baixada Esporte para saber as últimas informações do time do Peixe, hein? O Santos que ontem conseguiu uma grande vitória com um confronto direto contra a equipe do Goiás pelo placar de 1-0 e o Imperador, ele mesmo, Julio Furch, que foi o autor do único gol da partida, ele que entrou no segundo tempo do jogo e vem sendo o salvador da pátria, hein? Nos últimos jogos aí ele acabou fazendo gol importante contra a equipe do Bahia naquele jogo que a gente sabia que estava complicado, né? Acabou fazendo gol da vitória e ontem mais uma vez foi para a rede no finalzinho da partida, num jogo emocionante e um jogo preocupante acima de tudo, né? Porque o Santos precisava vencer de qualquer maneira, porque além de ser um confronto direto, o Santos tinha que se afastar dessa zona de rebaixamento. A tendência, é lógico, daqui para frente é ter uma tranquilidade maior, mas a gente já sabia, já antevia, de que se acontecesse um desastre ou um empate ou uma derrota, a situação do Santos ia se complicar em virtude da sequência de jogos que o Santos tem até o término desse Campeonato Brasileiro. Mas a vitória de ontem deu um refresco, deu um suspiro e daqui para frente só depende do Santos agora. Santos com 41 pontos na competição, é lógico e evidente que está numa situação melhor na competição, é o 13º colocado, mas não pode vacilar. Os cálculos, a matemática hoje dão como certo 46 pontos se afasta da zona de rebaixamento. É, vamos ver o que vai acontecer daqui para frente, pode ser até com menos, mas a preocupação ainda continua e a gente vai falar muito disso. Bom, um dos destaques do jogo, um dos destaques daquilo que vem acontecendo no Santos Futebol Clube, sem dúvida nenhuma, é o técnico Marcelo Fernandes. Nós temos que falar muito desse treinador que agora está se firmando como técnico mesmo. Ele já trabalhou muito tempo como interino, algumas vezes pegou o Santos em situações complicadas, acabou ajudando o Santos, já foi campeão com o time do Santos em 2015, naquela oportunidade, até ao lado do Carlito Macedo, que hoje é o preparador físico do Santos. Também temos que enaltecer o trabalho do Carlito Macedo, porque o time do Santos está correndo muito, está voando baixo, e todo esse trabalho é em virtude daquilo que a comissão técnica realizou nesses últimos 10 jogos que eles estão comandando a equipe do Peixe, né? Depois que o Diego Aguirre saiu, o time estava numa situação complicada e o Marcelo Fernandes acabou assumindo o Santos no jogo contra o Bahia. Então, tudo mudou na vida do Santos de lá para cá. O posicionamento, a postura dos jogadores, a maneira que o time está se comportando, do jeito que o time está jogando, o time focado em cada jogo é uma decisão. Então, a gente tem que enaltecer mesmo o trabalho que o Marcelo Fernandes fez. Mesmo em alguns tropeços que a equipe teve nesses 10 jogos, mas o que prevalece acima de tudo foram as vitórias que o Santos conquistou, né? O Santos disputou com o Marcelo Fernandes 30 pontos do campeonato. Desses 30 pontos, ele ganhou 20. Quer dizer, perdeu 2 jogos, empatou 2 jogos, né? Então, é uma campanha de campeão. O campeonato do segundo turno, o time do Santos é o segundo colocado. A melhor campanha do segundo turno é a do Santos. Então, a gente tem que enaltecer o trabalho que ele acabou fazendo. A gente fala, às vezes, né, de um treinador que sai da base, um treinador que é interino, muita gente não dava valor, que o Marcelo Fernandes não ia conseguir resolver o problema do Santos. Está aí a prova agora, que ele já está maduro, aprendeu muito com todos os treinadores que ele passou, a humildade dele com relação ao time do Santos, né, a postura dele perante os jogadores, a maneira como ele trata o elenco e o posicionamento que ele dá a esse time do Peixe fez com que a equipe crescesse e buscasse esses resultados positivos. É bom lembrar que dos 10 jogos que ele disputou com a camisa do Peixe no comando do time da Vila Belmiro, veja só a trajetória e é bom a gente sempre lembrar. Ganhou do Bahia fora de casa 2-1, ganhou do Vasco na Vila 4-1, ganhou do Palmeiras na Arena Barueri 2-1, acabou perdendo para o Bragantino 3-1 na Vila, depois perdeu para o Internacional de 7-1 lá em Porto Alegre. Foram esses dois resultados negativos que ele acabou tendo. Venceu Curitiba depois na volta do Inter na Vila por 2-1, acabou empatando com o Corinthians em 1-1 lá na casa do Corinthians,
venceu o Flamengo por 2-1 lá em Brasília, aí empatou com o Cuiabá em 0-0 na Vila e ontem acabou vencendo o Goiás pelo placar de 1-0. O Santos, nesse exato momento, né, nessa campanha que o Santos vem fazendo, é bom a gente lembrar que o Santos está em 13º colocado com 41 pontos. E os próximos jogos do Santos, a gente sabe que o time tem ainda uma missão importante para seguir adiante. Porque tem agora, no próximo domingo, São Paulo na Vila Belmiro. Aí depois sai contra o Botafogo, que está aí no sufoco, perdendo mais do que nunca. E pode até perder o título, e o Santos pode tirar esse título do Botafogo, sem dúvida nenhuma, jogando fora de casa, vai jogar contra o Botafogo no Rio de Janeiro. Vamos ver o que vai acontecer nessa partida. Depois o Santos pega o Fluminense na Vila Belmiro, vai até Coritiba enfrentar o Atlético Paranaense e encerra a sua participação na Vila Belmiro contra o time do Fortaleza. São mais 5 jogos que o Santos tem pela frente, 15 pontos a disputar. Vamos ver como é que o time se comporta daqui para frente, mais tranquilo, mas com a consciência e a responsabilidade de saber que o time tem que vencer de qualquer maneira. No jogo de ontem, destaque para alguns atletas que entraram no time, o caso do Nonato, o Maximiliano também acabou ajudando muito, e a zaga do Santos, que mais uma vez não toma gol. Esse é o mais importante, né? O Santos aí, no, contra o Cuiabá, não tomou gol, e ontem, mais uma vez também, a dupla do Joaquim e Messias se acertaram e estão ajudando, como o goleiro João Paulo também, que é um espetacular goleiro, e está ajudando o Santos também a não tomar gols nesse exato momento. Porque ontem, né, logo no início da partida, tivemos aí um chute fortíssimo do atacante do Goiás, e o João Paulo acabou fazendo uma baita de uma defesa, né? Bom, o Santos tem goleiro, o problema é esse, não adianta falar, o Santos tem um baita de um goleiro, e hoje as zagas já estão se acertando, com a volta do Lucas Braga, também se comportou muito bem, o meio campo ontem rendeu muito, com o Rodrigo Fernandes, o próprio Rincon, Jean Lucas, que eu não sei o que está acontecendo com o Jean Lucas, hein? Como caiu de produção, infelizmente, ele ontem até perdeu o fôlego numa arrancada, poderia, né, no contra-ataque ter matado o jogo naquele momento, mas acabou não tendo velocidade, perdeu a velocidade e aí acabou desperdiçando aquele contra-ataque. E não é só isso, ele não vem jogando bem. Essa é a realidade. Não sei o que aconteceu com ele, caiu de produção, mas é momento. Às vezes o jogador está passando por uma fase, mas daqui a pouco se recupera. E o Nonato, que entrou no lugar do Lucas Lima e acabou ajudando muito o time do Santos ontem. Bom, domingo tem a equipe do São Paulo na Vila Belmiro. Vamos ver o que vai acontecer com o Soteldo. Soteldo que acabou ficando de fora, teve um derrame no músculo da coxa, né? Um edema ali. Vamos ver o que vai acontecer, se ele já está curado, né? E volta com o jogo, volta contra o São Paulo. Ontem mesmo o Marcelo falou, ele ficou tratando, né? Vamos ver como é que ele vai se recuperar. Tomara que ele se recupere. Mas provou também que o Soteldo é um baita do jogador, só que o Santos hoje tem elenco para substituí-lo à altura. Então, a preocupação existe quando ele está fora, porque é um jogador que ajuda muito, né? Mas, acima de tudo, está o elenco do Santos, que está contribuindo muito, né, com tudo aquilo que o Marcelo Fernandes está colocando. Por isso, amigão, eu quero que você, mais uma vez, compartilhe o nosso noticiário. Não esquece de dar esse like para que a gente possa divulgar cada vez mais e também fazer a inscrição no nosso canal. Quero você com a gente, cara. Vai lá, faça a inscrição se você não fez ainda. E se você ainda não conseguiu compartilhar para outros amigos, para que eles possam também curtir os nossos noticiários, curtir o programa Baixada Esporte, dê uma dica para eles. Olha, tem um programa lá em Santos, ao vivo, todos os dias, de segunda a sexta. Acompanhe que eles só falam do Santos e as informações são precisas. Tudo que você fica sabendo do Santos, você sabe aqui. Pode ter certeza que o Baixada Esporte te informa tudo aquilo que está acontecendo no dia a dia do alvinegro mais famoso do mundo. Beleza? Saudações alvinegras, um abraço a todos e até a próxima. Tchau!